Fala galerinha, bom dia, tudo bem? Me chamo Kelvin, sou proprietário do Onix e eu vejo muitas reclamações aí em questão da direção elétrica do Onix, né? O que vem acontecendo, que eu vi o relato dos meninos que não tem vídeo no YouTube falando sobre, quando você vai mexer o volante devagarzinho assim, ele vem dando umas travadinhas, como alguma coisa agarrando, né? E não tem vídeo falando sobre isso. E o meu tava acontecendo muito isso. Na estrada, eu ia dirigir, quando eu colocava num ponto assim, ó, ele não voltava. Ele ficava travado. É o que a galera vem reclamando. Pessoal, eu achei que no momento era o motor elétrico que ficava aqui dentro aqui, ó. Só que eu descobri que não é. Eu mesmo descobri isso. Eu abaixei ontem aqui embaixo e descobri que o problema vem lá da frente, naquela barra de direção mesmo, né? Que é a caixa de direção que eles falam. Eu agachei, vou tentar mostrar pra vocês aqui, ó. Eu senti colocando a mão um barulhinho também que fazia quando eu virava pra lá e pra cá devagarzinho, fazia um barulhinho, né? E dava esses garramentos aqui, ó. Um garramentinho que o menino falou, tipo uns calombinhos, fazia tuc, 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 bem assim, né? Eu descobri, vou tentar mostrar pra vocês, que era vindo daqui, ó. Vocês estão dando pra ver? Esse aqui, ó. Deixa eu tentar mostrar direito aqui. Pera aí, deixa eu tirar o tapete aqui. Ali, ó. Quando eu tava colocando a mão aqui, ele tava fazendo um barulhinho. Aqui você pode tirar também pra você ver que não é um motor elétrico. Você pode descoisar isso aqui, ó. O que eu fiz pra resolver? Hoje cedo eu ia na oficina pra poder tirar a barra de direção e engraxar de novo pra ver se o problema era esse. Cheguei na casa do amigo meu, coloquei um macaco do lado direito e o macaco do lado esquerdo e o macaco do lado direito do carro. Levantei e fiquei movimentando o volante pra lá e pra cá, muito rápido, até bater no final mesmo assim. E ele parou com o garramento aqui, ó. Ele não tá fazendo mais depois que eu fiquei movimentando o volante pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Porém eu tô sentindo ainda um leve, bem mais ou menos aqui assim, ó, um toquezinho, bem aqui assim, ó. Eu tenho que ver o que é agora pra poder olhar. Mas aquele garramento chato, ele parou. Então se você levantar ele no macaco e movimentar pra lá e pra cá, às vezes ajuda, pessoal. Eu vou olhar lá o que é esse toquinho aqui que tá fazendo agora e eu trago mais informação pra vocês, tá? Valeu aí, galera, tamo junto.